Olá, seja bem-vindo, retomamos os nossos encontros com a língua portuguesa e hoje nós vamos falar de um tema extremamente comum em concurso público. É estranho encontrarmos obstáculos em questões de concurso daquilo que usamos com tanta frequência e de maneira tão tranquila no nosso dia a dia. Quando você diz, fulano foi acusado, né? fulano... Foi acusado. Essa construção, Fulano foi acusado, está na voz passiva. Mas nós construímos, montamos a estrutura e não temos a plena consciência disso daí. Então a gente percebe que a primeira grande noção da voz passiva é dizer assim: ó, usamos com alta frequência e nem notamos a presença da voz passiva em nossas vidas. É um momento de grande tranquilidade na prática, mas quando a banca me traz isso numa questão, eu perco um pouquinho o controle disso daí. E daí eu tenho que né, observar que, como tudo em concurso público, é um to uma tomada de consciência teórica e uma tomada de consciência de como a banca nos apresenta isso. A primeira surpresa é essa: usamos muito, várias vezes ao dia, e não temos consciência. A banca nos apresenta o problema, parece um problemão. Não, você já conhece, já usa, vamos adequar né, esse uso a um domínio de concurso público. E há um segundo grande problema. Não é pequeno, não. Segundo grande problema: não há a voz passiva. Há, no mundo gramatical, duas vozes passivas. Vamos à lousa? Vamos observar então. Quando falamos em voz passiva, você está observando que há uma voz passiva chamada analítica e uma voz passiva chamada sintética. Isso é um outro problema e não é pequeno. Principalmente a sintética, que a nós que usamos a língua portuguesa nem imaginávamos, e ela vai trazer um rastro de problemas interessante para a banca. E para que isso não se torne um obstáculo intransponível, você põe, na, põe né, obrigatoriamente, você põe o tema na sua rota de estudos. Tem que estudar, tá bem? A voz passiva, antigamente nós dizíamos no ambiente escolar é aquela em que o sujeito sofre a ação. E essa é uma verdade absoluta, tá bem? A voz passiva é aquela em que o sujeito sofre a ação. Quando você diz, o livro foi lido, o livro foi comprado, o livro foi doado, o livro recebe ação. Então, na voz passiva, o sujeito recebe ação, o sujeito sofre a ação que está no verbo. Só que quando entramos na classificação analítica e sintética, essa aprendizagem que talvez tenha ocorrido na tua vida, né? Se você estudou numa escola boa, teve um professor bom, material didático bom, você também estava num dia bom. Né? Tudo estava legal. Só que a gente olha para o Brasil, vê essa desgraça né? acontecendo em todo lugar a toda hora, você fala, professor, é, uma coisa não estava boa, a escola. Ou o professor não estava bom naquele dia, ou o material didático, né? ou o aluno. O pior é quando nada está bom. Não é assim? A escola, o professor, o material didático, o aluno, nada funciona nesse momento. Tá bom? Então, o professor não pode pensar no bom aluno que estudou na boa aluna, na boa escola, que teve bom material didático. Eu não posso pensar nisso. Eu tenho que pensar naquele em que a vida não contribuiu. E isso tem a ver com a minha vida. É autobiográfica. Eu falo assim: ó, eu não posso dar aula para quem sabe, eu tenho que pensar. Naquele que está vindo, aquele que está renascendo, que está objetivando coisas lindas na vida. Né? Porque ninguém fala, ah, perdi tempo estudando. Muito difícil. O estudar é uma das maravilhas que nos transporta para um outro patamar. Nós melhoramos. É impossível estudar para piorar. Né? Estudamos e melhoramos. Por isso, eu tenho que pensar nesse aluno que me chega. E traz um déficit enorme. Talvez esse aluno também aprendeu e traga na memória que a voz passiva é aquela em que o sujeito sofre ação. Eu aprendi, você aprendeu, todos nós aprendemos, e hoje eu posso dizer para você, olhando nos seus olhos, isso não presta para nada. Professor, está aqui na minha cabeça. E daí? Não presta para nada. Puxa, professor, o pouco que eu trago não presta para nada. Isso que é o pior. Além de você ter algumas esparsas informações na memória, algumas que distorcem, algumas que criam a falsa impressão de domínio. Isso é o pior, tá bom? Vamos à lousa, vamos voltar à lousa para observar que no nome analítica e no nome sintética tem muita coisa boa para você colher. Então eu, João, pessoa física, não o professor João, mas o João, usuário do português, quando traduziu a palavra analítica e quando traduziu a palavra sintética, começou a entender melhor a voz passiva. Então, o, o grande segredo, ou, ou melhor, o primeiro segredo que você desvenda está nos, no nos nomes analítica e sintética. Tudo na gramática que recebe o nome de analítica ou sintética é porque traz o conceito de separação ou concentração. Pense nisso. Analítico, análise é a ideia de desmembramento. Quando nós vamos analisar, nós recebemos um todo e a análise o que que é? Observar as partes para entender o todo. Então quando nós analisamos, nós decompomos. Quando analisamos, olhamos as partes. Análise, analisar, analítica tem a ver com Separação, divisão, desmembramento e síntese sintética tem a ver com concentração. O que se espalhou volta a se unir, volta às suas mínimas formas, volta a se, se concentrar, tá bem? Isso é importante você observar dentro da gramática. Por, por exemplo, nós temos as formações superlativas. Na hora que você quer exagerar. Né? Nós somos um povo que gostamos de exagerar. Por isso que, por exemplo, hipérbole, brasileiro usa muito. Né? Pleonasmo, o brasileiro usa muito. Né? Se você for embora, eu vou morrer. Então, é hipérbole. Tá bem? Ou o brasileiro fala, você ah, sobe para cima, você desce para baixo, então, é o pleonasmo. Tudo exagerado, né? tudo com uma certa dramaturgia. Isso é a alma do brasileiro. Quando você usa o superlativo, você também exagera. Por exemplo, você pega o adjetivo magro, magro, e pode pôr no superlativo. Se você seguir o português, por exemplo, você pega o português, você vai usar o sufixo Íssimo para produzir superlativos. Então, magro, magríssimo, magríssima, perfeito. Mas a palavra magro, por coincidência, tem um superlativo erudito, que vem do latim. No latim, magro era macer. E o superlativo no latim era macérrimus, que no português nos deu macérrimo. Então, uma pessoa muito magra, olha lá, muito magra, é o superlativo analítico. Abra ah, o eu quero o superlativo sintético: magríssimo, macérrimo. Superlativo analítico, muito magro. Superlativo sintético, concentra, magríssimo, macérrimo. O analítico em dois. O sintético em um. E os dois superlativos. Daí você vai levantar a mão e falar, professor, e magérrimo? Ah, esse magérrimo é nosso. Né? Portugal deu magríssimo. O latim, macérrimo. E nós brasileiros falamos assim, e nós não vamos dar nada, pegamos um, pegamos o outro, misturamos, misturamos e demos ao mundo a forma magérrimo, a mistura de magríssimo com macérrimo, magé. isto é o Brasil, né? Quando a gente assumir que a nossa cabeça é uma confusão, é um permanente carnaval, aí nós criamos o nosso padrão de conduta. Nós temos que assumir assim. Então magérrimo é algo que, vamos dizer assim, nasce marginal, mas hoje já está dentro da normalidade. Registrado em dicionários, você pode usar tranquilamente. Então, você pode usar o superlativo analítico, muito magro, ou o superlativo sintético, magríssimo, macérrimo, magérrimo. tá bem? Isso também se aplicará, então, ao conceito de voz passiva analítica, que é aquela que se divide. E a voz passiva sintética, que é aquela que se concentra. Tá bem? Vamos à lousa, então. A voz passiva analítica é aquela que se divide, é aquela que se desmembra. Por isso que a sua estrutura verbal vai ser composta de dois verbos: teremos, então, o verbo ser, mais o particípio. No caso, participio do verbo transitivo direto, que é o verbo que será necessário para constituirmos a voz passiva. Então, para criar analítica, hoje eu, João, aprendi a olhar para a estrutura do verbo. É ali na estrutura do verbo que a banca produz os fatos gramaticais. Então, hoje, a voz passiva analítica. Se traduz nessa estrutura aqui, ó. Verbo ser, que aqui será verbo auxiliar, o verbo que forma a voz passiva, mas desde que traga, então, o verbo ser, mais o particípio do verbo transitivo direto. Então, quando nós usamos o português, o deputado foi escolhido, isso é voz passiva. O produto foi comprado, isso é voz passiva. Eu uso foi, né? mas eu poderia usar. O produto é comprado, o produto será comprado, o produto seria comprado. Eu posso pegar o verbo ser e né, ir colocando nos vários tempos. É o verbo ser mais o participio do verbo transitivo direto que estava lá no início de tudo, que é a voz ativa. Tá bem? Então, professor, hoje. Como que você bate o olho e fala, ó, isso é voz passiva? Verbo ser mais o participio. Formas como foi estudado, foi comprado, foi analisado, foi vendido, foi observado, voz passiva analítica. Aquela em que o verbo vem separado, aquele aqui o verbo vem desmembrado, vem dividido. Por isso analítica. Então, olho, hoje eu olho para analítica e entendo por que analítica. Porque o verbo vem sempre em dupla, no mínimo em dupla. O verbo se desmembra. O verbo ser mais o particípio do VTD. Tá legal? Vamos à lousa. A sintética, ela também, por alguns gramáticos, é nomeada de voz passiva pronominal. Tá bem? Então, voz passiva sintética também pode ser chamada de voz passiva pronominal pronominal é outro apelido que ela tem porque essa sintética além de ter esse poder de ser sintética ela tem essa outra característica também de vir com o pronome ser tá bem? o pronome ser será agora peça indispensável na montagem da passiva sintética então nesse momento nós vamos pegar o verbo transitivo direto que é o verbo transitivo direto que não pode faltar. E aí você tem esse elo com a regência. Vamos até fazer essa reflexão, gente. Por que quem vai estudar para concurso público tem uma chave? Fala assim, ó, Tô a chave para você. Porque se você abrir essa porta, essa porta te leva para um grande salão que te permite o acesso a novas portas e a novos. Salões, que vão te abrindo novas portas e assim por diante. Em vez de você estar no lugar que você está fechadinho, apertado, a chave te abre para novas e novas portas e salões que se transformam em conhecimento, né? que se transforma em sabedoria. Por quê? Com a regência você tem a chave. Abriu com a regência os capítulos começam a funcionar. O mundo da crase tem tudo a ver com a regência. O uso do pronome o e do pronome lhe tem tudo a ver com a regência. Você vai lá, din dom, voz passiva, tudo a ver com regência, pois o VTD é o verbo proprietário da voz passiva. Você fala de quem que é a voz passiva? Do VTD, do verbo transitivo que não exige preposição. Então você que está mais ou menos com a regência, volte e faça um estudo com aprofundamento. A regência é o segredo para uma boa aprendizagem do português. É aí que as coisas começam a funcionar bem na tua memória. é aí que entender não custa, faz parte de um processo interessante. o estudar começa a ficar legal, mas se não tem a regência, aí continua, Aquele andar deficitário, doloroso, sacrificante, eu falo por mim. Na hora que eu comecei a entender regência, muita coisa boa também consegui entender. Então, quando chegamos aqui na sintética, observe, nós vamos ter um verbo transitivo direto, seguido de um pronome C. Pronome que aqui será chamado de pronome. a passivador. Pronome a passivador. A presença desse pronome a passivador é, obrigató é obrigatória na formação da passiva sintética, tá bem? Notem que o verbo transitivo direto estará tanto na analítica como na sintética. É que na analítica nós teremos o verbo ser como verbo apoiador, como verbo auxiliar como parte da montagem estrutural. Já na sintética nós teremos o verbo transitivo direto conjugado, conjugado na terceira pessoa, tá bem? Ele vai aparecer aqui sempre na terceira pessoa. Então o verbo estudar vai ficar estuda, estudou, estudava. Né? Então você diz estuda-se, estudou-se, estudava-se. Dependendo da montagem da frase. Pois temos ali um pronome que, como vimos, passa por regras de colocação. Antes, no meio, depois, depende da montagem. Mas essa estrutura, então, estuda-se, constata-se, confirma-se. Você já tem que colocar o pé para trás e falar: opa, voz passiva sintética. Eu já tenho que me antecipar ao problema, identificando a estrutura. E aí, nós temos que, daqui a pouquinho, né, destacar isso para vocês. O que, que seria esse destacar? Que o objeto direto que estará lá na voz ativa, quando ele descer para a voz passiva, ele se transforma. A voz passiva é uma voz de transformação. Então, quando eu desço para a voz passiva, há uma transformação. O objeto direto. Desce transformado em sujeito. Lá na voz ativa, é um plebeu, objeto direto. Quando desce para a voz passiva, o plebeu se torna rei. É quem manda no verbo, se torna na, a peça mais importante da montagem oracional. Então, nós vamos ter o verbo transitivo direto, mas o que foi objeto vira sujeito. É isso que eu tenho que entender. O motor da voz passiva depende do verbo transitivo direto. Mas eu preciso da consciência de que na voz passiva não teremos objeto direto. O verbo transitivo direto vai estar lá. Mas não teremos objeto direto. Teremos sim o objeto direto transformado em sujeito. Então, vamos à luz, observem, tanto na analítica quanto na sintética. Você terá o sujeito que outrora foi o objeto direto. Então, nós temos uma estrutura verbal importante e o reconhecimento de que, na voz passiva, o objeto direto vira o sujeito. O sujeito que, enfim, sofre a ação. Tá bom? Agora, professor, você falou que a gente usa. Usa corretamente, usa tudo numa boa, sem ter a consciência. E por isso que quando a banca vem com a voz passiva, dá um pouco de medo. Porque nós não temos a reflexão sobre a voz passiva. Nessa hora que você tem que dizer assim, professor, mas o que a voz passiva vai me trazer como problema? Ou melhor, como que a banca nos traz esse problema? Isso é importante. Aí que entra o professor, gente. Professor é aquele que viveu em cima da matéria, aprendeu aquela matéria, teve mais tempo do que você naquela matéria. Qualquer um pode virar o que cada um dos professores é. Você pode ter essa consciência também se ficar estudando a matéria. Tem aluno, tem candidato que estuda tanto, tanto, que depois de aprovado, não é raro, né? a pessoa passa lá num concurso. Vai fazer faculdade de Direito, vai fazer administração. Né? Ele percebe que durante esse percurso ele gostou tanto que depois faz uma faculdade daquele tanto que ele amou. Bacana isso. Então a gente tem que perceber que é a hora do professor trazer aos seus olhos como que a banca produz os problemas da voz passiva. É como se a banca olhasse para você e fizesse três perguntas. Vamos à lousa. Acompanhe comigo. Ó. Quais são as três perguntas que a banca faz quando caem as questões de voz passiva analítica? Então, vamos colocar aqui em cima. Ó. VPA, ou seja, voz passiva analítica. Voz passiva analítica. A partir de agora, VPA, voz passiva analítica. As bancas fazem nas questões de voz passiva três perguntas. A primeira é: qual alternativa pode ser transposta para a voz passiva? Dois: qual alternativa está na voz passiva? E três: qual é o resultado da transformação em voz passiva? São três formas de produzir questões que, ao decifrarmos, dificilmente erraremos essa questão na prova. Mas eu que entender o que a banca traz em cada um deles. Vamos responder a primeira pergunta? Olha lá. Qual alternativa pode ser transposta para a voz passiva? Então, vamos à lousa para observar isso daí. Ó. Você tem uma questãozinha, questão XYZ. E o enunciado é: assinale a alternativa que pode transformar-se em voz passiva. Assinale a alternativa que permite a criação de voz passiva. Na letra A, temos lá: Ele parece doente. Ah, professor, estou com vontade. Não tenha vontade. Aqui temos a estrutura do verbo de ligação parecer mais o predicativo do sujeito. E essa estrutura não permite a criação da voz passiva. O parece é verbo de ligação, doente é o predicativo do sujeito. Não dá para criar a voz passiva. Letra B. Ele nasceu aqui Professor, agora vai, não vai não. Pode ficar quietinho aí, porque esse verbo nascer é verbo intransitivo. O aqui é a ideia de lugar, é o advérbio de lugar. Nascer é um verbo intransitivo. Letra C. Ele gosta do livro. Ah, professor, agora não estou aguentando. Aguente, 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 porque o verbo gostar é gostar de algo. Gostar de alguma coisa é, portanto, um verbo transitivo indireto, mas o seu objeto indireto. E nada de voz passiva até agora. Até que na letra D, de repente, aparece exatamente ele. Lê o livro. Estrutura em que você encontra, enfim, verbo transitivo direto mais objeto direto. Assinale a alternativa que permite a criação da voz passiva. É ela. A alternativa D é aquela que permite a criação da voz passiva. A criação ficaria: vamos lá? O livro. É lido por ele. Ele lê o livro. O livro é lido por ele. Apenas a letra D de dado é que permitirá a criação da voz passiva. E disso que está simulando uma questão de prova, você já conclui então que a proprietária da voz passiva é o verbo transitivo direto, tá bem? Conclua que para se criar a voz passiva, precisamos de verbo transitivo direto. OK? Essa consciência já nos autoriza a dizer que você resolve um tipo de questão. Quando a banca te pergunta, não para você transformar, não tem nada. Ali nós transformamos para gastar energia um pouco. Você está louco para transformar? Fala, vamos, vamos lá então. Mas ali, não era uma questão de transformação. Era antes uma questão de análise sintática que envolvia o domínio de encontrar o VTD. Era VTD versus não VTD. O que o outro é, você fala, oh, não me interessa. O que me interessa é encontrar o VTD. Então, se eu já sei os procedimentos. Se eu já sei como me comportar, eu já pego uma questão dessa e vou atrás do VTD. O verbo que transita sem exigir preposição. A banca te pergunta: qual alternativa permite a criação da voz passiva? Não é para você criar. É para você analisar qual é que tem o potencial da criação. E a que tem é o verbo transitivo direto. Notem. Que a voz ativa é a voz em que todos convivem. Todos convivem. Todos os verbos estão lá no maior bate-papo, numa mesa redonda. Mas daí um deles fala, ó, vou para a voz passiva. Nenhum outro vai conseguir. Só o verbo transitivo direto. Se você me disser, professor, mas e os VTDIs? Liberadíssimos também. Porque os verbos transitivos diretos e indiretos são antes diretos. Então tem a parcela que nos interessa. VTD, sendo VTD voz passiva liberada. É importante entender que sendo um pouco mais, né? Não pode ser um pouco menos. No mínimo tem que ser VTD. E isso já nos permite responder a primeira pergunta. Vamos lá então. A primeira pergunta foi qual alternativa pode ser transposta para a voz passiva? Resposta. A alternativa com VTD mais objeto direto. O que, que é isso? Análise sintática. É a hora que a banca pede para você observar né, se há a potencialidade da criação. E isso exige de nós a observação se o verbo é transitivo direto ou não. E aí fica uma clara evidência da sua aptidão ou não para se preparar para um concurso. É isso que nós percebemos: estudar não é simples. Passar num concurso não é óbvio. Eu tenho que ter uma aptidão para isso. Ok? Se nessa hora que você está ali falando assim, mas o que, que eu estou fazendo aqui? Né? Aí que é bacana de perceber que é óbvio que você só contém essa informação não para a vida prática, gente. Eu já disse no começo. Na vida prática, usamos, usamos corretamente, sem a consciência do uso. O problema, então, não é essa parte do uso, da prática. O problema é o concurso público. É que a gente percebe que é uma aprendizagem com prazo de validade. Igual né, o iogurte ou qualquer produto alimentar que você compra, vem lá com a data de validade. tá bem? A data de validade é até o dia da prova. Passou, pode apertar um botão e esquecer. Mas estão notando a diferença entre quem passa e quem não passa? A diferença está nisso entender como se, se preparar. Esse trajeto até lá. Tem vários pequenos temas, eu preciso ir trabalhando por tema. Regência, vou lá, estudo. Crase, vou lá, estudo. Eu vou tematizando aquilo que a banca me traz como problema. Por isso que, às vezes, no meio do caminho você fala, mas por que, que eu estou sabendo disso, professor? Para que saber se essa frase pode ou não criar a voz passiva? Porque é essa uma das formas que a banca nos impõe e é um obstáculo óbvio. Você nunca refletiu isso na vida. E agora começa a ter né, uma consciência disso. Verbo transitivo direto é o único que tem a chave para abrir a voz passiva. Tá bom? Vamos à questãozinha número dois: Qual alternativa está na voz passiva? Aqui você já chega chutando a porta: aquela que traz o verbo ser mais o particípio. E é óbvio que é o particípio do verbo. Transitivo direto. Foi estudado, foi analisado, foi observado. É, é comprado. É aí que é importante observar que essa estrutura do verbo ser mais o particípio é hoje a minha identidade. É a forma como meus olhos captam a voz passiva. Já não é mais aquela coisa, deixa eu ver, deixa eu ver como está o sujeito. Não. Se lá atrás nos ensinaram que a voz passiva é o sujeito, né, que, que traz o sujeito que sofre ação, essa propriedade não ajuda a identificar. O que nos ajuda a identificar é a precisão, a rapidez, essa capacidade de olhar a estrutura verbal. Então o verbo ser mais o particípio é a estrutura oracional, a estrutura verbal. Que me ajuda, que me contribui, que me direciona para a classificação voz passiva analítica. Assinale a alternativa em que encontramos voz passiva. Opa! Verbo ser mais participio é uma pista que você não pode abrir mão. Ok? E vamos à última perguntinha, então. Vamos lá. A última pergunta é aquela que traz qual é o resultado da transformação. Enfim, chegamos naquilo que é. A grande meta de cada um de nós, a transformação. Só que houve duas perguntas anteriores que quem usa o português nunca teria refletido antes. Então aí começa aquela noção de concurso público, de preparação para o concurso público. Responda o que a banca quer. E essa terceira etapa é a terceira etapa que todos nós desejamos. Então vamos para o próximo quadro. Em que você se depara com essa frase, ele lê os livros, que está exatamente na voz ativa, e agora você vai para a voz passiva analítica cuja estrutura você já sabe. É o verbo ser. Mais o particípio, cuja estrutura depende do verbo transitivo direto. Então, quando a banca pede para você efetivamente transformar, quando as alternativas trazem as orações na voz passiva, então você já pressupõe que lá na voz ativa você encontre sujeito, verbo transitivo direto e o objeto direto. Ah, mas o senhor, quando cai na prova, cai um monte de coisa junto. Você tem razão. Então, numa frase como essa, pode cair, por exemplo, um advérbio no meio aí da frase. Ele leu ontem rapidamente os livros. Não é? Pode aparecer um objeto direto mais enriquecido. Ele leu os livros de história do Brasil colonial. Ok? Ele continua lendo os livros. Você pode ter um verbo. Que traga o objeto indireto. Ele leu os livros ao filho. Não tem nenhum problema, gente. Esse a mais está liberado. Poderia ter um bilhão de coisas a mais. Mas nem um milésimo a menos. Tem que ter VTD mais objeto direto. O VTD mais objeto direto não pode faltar. Mais não é o problema o problema é menos qual que é o mínimo VTD mais objeto direto e aí ocorre o um movimento de transformação e antes que você diga nossa professor isso é difícil olhe para os outros idiomas ao nosso redor a voz passiva existe também nos outros idiomas também tá se você for estudar qualquer outro idioma como italiano espanhol inglês francês você vai se deparar com a voz passiva. E lá você vai notar que é exatamente igual a isso. Vamos observar para descer para a voz passiva o objeto direto. O objeto direto descerá descerá em um novo papel. Tá bem? Descerá em um novo papel. Desce cumprindo aqui o papel de sujeito. Então, a, a, aquilo que é o objeto direto, aquilo que é o objeto direto, desce agora, cumprindo o papel de sujeito. E essa é uma mudança grande, é uma mudança de poder, porque lá como objeto não manda nada, aqui como sujeito mandará muito, tá bem? Então o objeto direto desce no papel de sujeito. Tá bem? Desce no papel de sujeito. Por sua vez, o poderosíssimo sujeito da voz ativa desce, desce em um novo papel, em um novo papel agora, né, com o nome de agente da passiva. É um novo papel denominado agente da passiva. Agente da passiva. Essa nova função não tem mais o poder de cobrar alguma coisa do verbo. Esse agente da passiva não influi mais na concordância. Mas não se esqueça: o agente da passiva foi o sujeito da voz ativa. E, por fim. O verbo, o verbo, tá bem? O verbo aqui, que era um, por exemplo, leu, era um verbo apenas, você vai descer, você vai descer, e aí ocorre essa bifurcação, tá bem? É aí que ocorre essa bifurcação. Nós passamos a ter, então, um verbo. Auxiliar e um verbo principal. As flechinhas nos indicam, então, essa bifurcação. Passamos a ter o verbo ser mais o participio do verbo ler, particípio do verbo transitivo direto. O que era um, olha as flechinhas, ó, se bifurca em dois, se abre, por isso que é analítica, e daí nasce a estrutura, então. Os livros os livros foram lidos por ele. Os livros foram lidos por ele. Ele leu os livros os livros foram lidos por ele, ou seja, ah se eu dou a frase ele leu os livros qual o resultado na voz passiva E aí temos então essa transformação os livros foram lidos por ele é nesse momento exato então que a gente percebe que a estrutura que é essa parte em vermelho na lousa gente essa parte que está com a tinta vermelha é o que você precisa organizar aí na memória. E isso não se faz na teoria. A teoria está aí. O que eu preciso agora é fazer frases, transformar, resolver questões, é me impor o exercício da transformação para começar a controlar o cruzamento: objeto direto virando sujeito, sujeito virando agenda passiva e o verbo descendo, que era um, se transformando em dois. Sempre se transformando em dois ou mais, dependendo da conta. Né? Porque na voz passiva, acrescentamos o verbo ser. Você pega o verbo ser e sempre acrescenta. Então, se tem um, passamos a ter dois. Se temos dois na voz ativa, passaremos a ter três. É essa conta que eu não posso perder. Sempre há mais um. Sempre há o acréscimo, graças ao verbo ser. Tá bem? E aí você tem que treinar. Não há outra ação do que não seja o treino da ativa para passiva e da passiva para ativa. Então, vamos voltar à lousa para reconhecer isso. Agora nós passamos a ter né, um câmbio, um câmbio importantíssimo entre essas duas peças. Tá bem? Porque ora a banca vai, mandar descer, ora vai mandar subir. Também temos questões da analítica para a voz ativa. Tá bem? Então, né, eu treino a descida e posteriormente eu tenho que treinar a subida. OK? Então, você tem na tradição do concurso público esse movimento que se traduz em três perguntas. Qual alternativa, né, permite a criação da voz passiva? Qual alternativa está na voz passiva? E qual é a alternativa que traz a transformação da frase X corretamente? Então você tem o produto que tem a potencialidade, o produto acabado já transformado, e tem a questão em que você vai transformar. Então são os três pontos exatos: qual que permite? Qual seria o resultado? E faça você mesmo a transformação. E aí é óbvio que treinando né, a criação da voz passiva, você passa a entender exatamente essas três perguntas. Tá bom? E para nós fecharmos, vamos à lousa para observar a caçula, a voz passiva sintética. Tá bem? Vamos observar aqui esse trio, então, que é a voz ativa a voz passiva analítica e agora vamos falar um pouco da voz passiva sintética, tá bem? Sempre observando, sempre observando que o concurso público trabalha em par. E o par que se dá é primeiro voz ativa, voz passiva analítica. Esse é o primeiro par. O segundo par é entre voz passiva analítica e voz passiva sintética. Então a frase: Ele leu o livro se transformou em o livro foi lido por ele. E aí entra o estudante. Entra o teórico que precisa conter né, o domínio dessas ferramentas. Temos o sujeito, o VTD, o objeto direto. O objeto direto vira o sujeito. O sujeito vira o agenda passiva. E o verbo que é um se divide em dois: o verbo ser mais o participio. Do VTD. Verbo ser mais o particípio do VTD. Lembrando então, que o objeto direto virou sujeito, sujeito virou agenda passiva, e o verbo que era um se transformou em dois. E agora vem a passiva sintética. Já observando um problema, já observando um problema, né? que o agente da passiva, aquele que leu, não aparece na sintética. Esse ele, que era o sujeito nativa, o agenda passiva na analítica, não desce na sintética. Vamos marcar isso daí, acompanha comigo. Ó. Esse elemento, então, não aparece na voz passiva sintética. Na voz passiva sintética, então, pegamos o verbo ler, conjugamos o verbo ler na terceira pessoa, e agora entra o fator importantíssimo que é a presença do pronome apassivador ou partícula apassivadora. Leu-se o livro, será a estrutura agora que nós precisamos entender como a voz passiva sintética. Leu-se o livro, é a voz passiva sintética. Lembrando que na voz passiva temos o sujeito na voz passiva o que foi objeto direto, não perca de vista, não perca de vista, vira o sujeito. Então, tanto na analítica como na sintética, o livro é o sujeito da estrutura. Só que continuamos com a o verbo que é o motor da voz passiva. Tanto na analítica como sintética, o VTD é a alma da voz passiva. Então, volta um instantinho para a gente frisar bem isso daí. Você está ali com o verbo ler, que tem a índole, a natureza de transitivo direto, mas na voz passiva você não pode cobrar dele um objeto direto. Se estamos na voz passiva, o objeto direto virou sujeito. Tá bem? É um reconhecimento, é uma tomada de consciência que nos obriga a entender que sendo o verbo transitivo direto, sempre eu vou criar a voz passiva e o que foi objeto está ali como sujeito, seja na analítica, seja na sintética. Por isso que é importantíssimo entender que nessa estrutura o verbo vai precisar concordar com o sujeito. Se o sujeito está no plural, o verbo vai concordar com ele. tá bom E esse ser famosíssimo, pronome apassivador ou partícula apassivadora. Em vermelho, o que nós temos que montar na memória para infinitas frases do nosso idioma. OK? É aquilo que eu tenho que entender que em vermelho é o que se repetirá no concurso público. Em preto, aquilo que se renova, como as nuvens no céu, como a água de um rio, aquilo que vai aparecer aos meus olhos diferentemente. Porque nós temos milhares de VTDs. Mas estruturalmente você vai ter exatamente isso que está em vermelho. Tá bom? Observem que um dos pontos altos da passiva sintética está em frases como, né, por exemplo, aluga-se casas. Um corretor faz a propaganda e erra a voz passiva sintética. Um juiz dá lá a sua sentença e diz: rejeita-se os pedidos. E erra, e erra a voz passiva. Um professor aposentado fala: ah, preciso ampliar o meu salário aí, vou dar umas aulas particulares. Escreve num papel, numa, numa tábua, né? Numa propaganda, dá-se aulas. Se o professor, se o professor for de matemática, você pode até ficar tranquilo, não tem problema. Mas se esse professor do dá-se aulas for de português, nem de graça, gente. Porque nessas estruturas temos a voz passiva sintética e por isso teremos o sujeito, tá bem? Vamos alunos para observar então que Aluga-se casa está errado. O correto é alugam-se casas, rejeitam-se os pedidos, dão-se, dão-se aulas, pois casas, pedidos e aulas funcionam como sujeito da voz passiva sintética. Professor, como que eu vou fazer para dominar isso daí? Quem domina cria na sua memória um espelho com a outra voz passiva. Então, nós temos que olhar para o alugam-se casas e entender que isso equivale a dizer casas são alugadas. Então, isso aqui eu tenho que criar na minha memória. Por meio da prática, por meio do exercício, eu vou repetindo essa transformação de sintética. Em analítica e aqui, na analítica, a função de sujeito está evidente, a função de sujeito eu consigo analisar com mais tranquilidade. E o que é sujeito na analítica será também na sintética. Por isso, rejeitam-se os pedidos. É igual dizer, os pedidos são rejeitados. É nesta hora que você observa. Que são estruturas irmãs que, inclusive, a banca pergunta para transformar uma na outra. Dão-se aulas, equivale a aulas são dadas. E daí eu constato que aulas é o sujeito de uma, também é o sujeito da outra. E daí a é necessária concordância. Se o sujeito está no plural, a concordância também se dará no plural. Tá bem? Então a voz passiva sintética, importantíssima na nossa preparação para concurso público, porque ela atinge dois pontos fundamentais. O primeiro ponto está aí na lousa, que é a concordância verbal. A voz passiva sintética brilha na concordância verbal. E segundo fator decisivo, é essa passagem da sintética para analítica, da analítica para sintética. Momento em que criamos autoconfiança. Momento em que você diz: estou na voz passiva e, portanto, teremos sujeito. Legal? Pode voltar comigo. Nós temos então, dentro do capítulo voz passiva, duas: a analítica e a sintética. E com as tomadas de consciência, vamos criando esse corpo teórico. A sintética fundamental para o próximo capítulo, que vamos falar da concordância. Ok? Até lá, então.